O Divino Rufino, para você que tá ligando a TV agora, está com o pessoal da Guarda Civil Metropolitana. Me dá a foto aí, Elias, e vai contar a história dessa mulher. Ela, né, o Divino, para quem tá chegando agora, por gentileza, conta, repete a história dela, o que que aconteceu lá no Pará e como é que ela foi encontrada aqui em Goiânia. Mais uma vez, boa tarde para você. Boa tarde novamente, Oloares, para você e para todos que estão ligados na Record TV Goiás. Essa mulher, Oloares, cometeu um crime lá no estado de origem dela, no Pará, 8 anos atrás. Ela roubou um supermercado com o namorado dela, que na época era menor de idade. Aí ela foi presa, ficou um tempinho preso ali, mas logo foi liberada. Nesse meio tempo, ela fugiu do Pará e aí foi condenada, né, por roubo e também por corrupção de menores. Tem um ano, mais ou menos, que ela está morando aqui em Goiânia, levando uma vida tranquila, vida normal, só que com uma aparência totalmente diferente. Estava conversando com a equipe de Romu aqui, a gente tentando entender o que foi que ela fez. Não sei se o pessoal de casa aí conseguiu identificar. A gente viu que ela alisou o cabelo, deu uma emagrecida, não sei se teve harmonização facial, preenchimento, enfim. Vamos conversar com o comandante da Romu para entender como que eles chegaram até essa mulher. Comandante, boa tarde. Quando o senhor pegou a foto ali, olhou para ela e falou, ah, é a mesma pessoa? Boa tarde, Luares, a todos que nos assistem. De fato, a imagem bem diferente, né? Uma pessoa totalmente diferente. Como você mencionou aí, ela cometeu esse crime na cidade de Paraopebas, no seu estado lá do Pará, onde ela morava, residia, na companhia de um menor de idade, 17 anos, que era seu namorado à época, segundo ela mesma relatou. Assaltaram lá um estabelecimento comercial e ficou 6 meses preso, segundo ela. Foi liberado aí com alvará de soltura e o processo correndo. Ela diz que chegou em Goiânia há pouco mais de um ano, não temos informação se isso de fato é verdade. Certo é que ela estava vivendo uma vida normal, né? Mudou bastante a aparência, estava passando aí despercebida pela nossa capital. Mas nós sabemos que temos trabalhado bastante para que Goiânia se torne cada dia mais, se consolide aí como a capital mais segura do Brasil, né? A Guarda Civil Metropolitana, aqui através da Romu e todas as forças policiais, dando segurança para a população. Como foi a abordagem a ela? Onde que ela foi encontrada? Houve um compartilhamento de informações da Polícia do Pará com Goiás? Sim, um compartilhamento de informações, né, graças aí, fruto do nosso trabalho, que vocês têm mostrado constantemente, o respeito que nós temos adquirido. Chegou algumas informações para a gente e ontem, já quase na hora do almoço, pouco mais depois da hora do almoço, conseguimos aí encontrá-la ali nas proximidades da Unidade de Saúde do Parque Santa Rita. Patrulhamento preventivo ali, nós conseguimos encontrá-la. Assim que procedemos à abordagem, a princípio ela disse para mim que não tinha problema nenhum com a justiça, que só tinha uma situação aí que ela registrou um boletim de ocorrência em Goiás, de extravio de documentos, que alguém poderia ter usado os documentos dela para cometer o crime, que a gente estaria enganado na abordagem, né? A gente já estava certo já, apesar da imagem dela, como é mostrada, ser bem diferente, ela está uma pessoa totalmente diferente, ela escolheu a cidade errada para tentar se esconder e enganar as autoridades policiais. Tirou novos documentos aqui em Goiânia, estava trabalhando normalmente num supermercado. Sim, ela tirou uma identidade aqui em Goiânia, mas bom frisar, né, que no momento que ela tirou esse documento, não havia ainda esse mandado de prisão expedido, né? Senão, caso contrário, ela tinha sido presa ali mesmo, na Polícia Técnico-Científica. Ela tirou esse documento ainda com o processo correndo, né? Ela respondendo em liberdade e estava vivendo normalmente, tranquilamente. Tentou ludibriar a equipe, no momento ali, falou para mim essa história do documento perdido, que não tinha nada com isso, mas quando conferimos os dados e dissemos para ela que, de fato, tinha dado ruim e a casa tinha caído, ela foi encaminhada para a delegacia lá de capturas, no complexo prisional. Fica aguardando agora que o governo do estado do Pará faça essa transferência por meio da Secretaria de Segurança Pública do estado de Goiás, para ela cumprir a pena lá onde ela cometeu o crime. Não há informações de que ela tenha praticado outros crimes aqui ou em outro estado depois de fugir do Pará? Não há informações. Aqui na nossa cidade, no nosso estado, ela não tem nenhum registro de crime praticado. Ela disse que mudou de vida, foi para a igreja e tal, seguiu a vida, mas a conta chega, né? Nós não estamos para julgar o que a pessoa fez depois, se arrependeu ou não, mas fato que o crime foi praticado, mesmo demorando aí 8 anos, mas a justiça chegou, ela foi condenada aí a 7 anos, 3 meses e 10 dias de prisão, e agora vai pagar pelo crime cometido na companhia do seu namorado, né? Que era menor de idade na época, quando eles cometeram esse crime. Ela pagando, não temos informações de qual foi a situação dele, mas provavelmente deve ter se livrado, né? 17 anos, já ficou de maior, a ficha do cara limpa, que é Brasil. E ela vai responder aí, colocar a mão na consciência, se quiser voltar para a nossa cidade, voltar agora como cidadão aí com a conta paga com a justiça. O Luares tem pergunta, pode falar, Luares. Ô, Divino, eu fiquei curioso o seguinte, você falou que ela estava trabalhando em um supermercado, mas assim, ela veio com família, ela veio sozinha, o que que se sabe até agora sobre a vida dessa mulher aqui em Goiânia? O que que se sabe até agora, comandante, sobre a vinda dessa mulher
para Goiânia. Ela veio sozinha, veio acompanhada de algum familiar, de algum amigo? Ela reportou para mim ontem, no momento da prisão, que ela tem uma irmã, mora naquela mesma região. Não soubemos se isso é fato ou não, né, porque não cabia muito aprofundamento na situação. Ela reportou, né, quando abordada e citada que ela tinha uma situação aberta de crime no estado do Pará, na cidade de Paraupebas, ela disse, não, estou com alvará de soltura, que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Né? Ela foi presa em flagrante, ficou 6 meses presa, conseguiu alvará de soltura, mas o processo correu. E aí ela disse que esse alvará de soltura, esse documento de liberdade dela, estava com a mãe, né, tentando ali dar um jeito de que nós liberássemos ela, falando que a gente tinha um documento que garantia a liberdade dela. Foi quando informamos que sim, ela estava ali um cumprimento de mandado de prisão, numa situação condenatória, né? Já julgado o processo dela. Então ela disse que tem uma irmã que, não sei se procede, a pessoa que apareceu no momento da prisão dela ali para dar suporte, né? E inclusive surpresa com o fato, os vizinhos ali, é só uma amiga. Então não sei se tem parente aqui ou não, mas demos todo o direito para ela, previsto em lei, de pronunciar, né, falar com seu advogado, falar com seus parentes, a ligação que ela tem direito, tratada com o devido respeito e entrega à justiça. Wagner Rodrigues, comandante da ROU, muito obrigado pela entrevista. Tá aí, Oluares, a mulher disse que mudou de vida, todo mundo tem direito, claro, a uma segunda chance, a mudar de vida, só que ela tem uma dívida, né, com a justiça. Foi condenada a 7 anos e 3 meses de prisão e agora vai ser recambiada para o Pará para pagar essa dívida. Eu fiquei até curioso, né? Você convive com essa mulher, tem mais informação? Vai lá nas minhas redes sociais, fala comigo, né? Ela fez essa harmonização, plástico, o que que ela fez? Quem é que ajudou essa mulher? Tem muito, a gente fica até curioso, né? Porque a transformação foi, assim, impressionante, viu? Quem tiver mais informação, obrigado, viu, Divino? Parabéns aí o pessoal da GCM, né? Que conseguiu prender essa mulher, que estava já com uma sentença, condenação no estado do Pará.